grade balançando lá, ó. A mim não é o negócio, é a grade mesmo balançando. Pra me arrebentar já era. Vai. Parou ali, tem que sair com medo. Meu farol, papai. Esperando o vermelho. Tá esperando o farol, é? Esperando o vermelho. Nossa, a caminhonete é vermelho. Nossa, a caminhonete vai cair, olha. A caminhonete vai cair. Jogou pra cima. Pegou, meu filho.